esporte e abrange quase todas as coisas boas da vida. Dá caráter à pessoa, dá tranquilidade de espírito, dá equilíbrio emocional. E a pessoa, eu acho que a pessoa tendo isso, já é uma grande coisa. Eu acho que isso é uma das coisas melhores do jiu-jitsu. Carson Gracie foi a pessoa que popularizou o jiu-jitsu, na minha forma de ver. Ele, com aquele coração dele enorme, abriu a academia dele. Ele passou a imprimir o jeito Carson de ser na maneira de ensinar o jiu-jitsu. Ele sempre abriu as portas para todo mundo. Ninguém pagava, era uma loucura. Era encantador pela simplicidade, entendeu? Ele era um cara que não era ligado em dinheiro, era um cara que... Ele agregava as pessoas, não era porque ele era o Carson Gracie, campeão de Vale Tudo. Ele era o Carson Gracie, aquele cara simples, engraçado. Então ele é um camarada que faz falta não pra mim, não pra você, mas pros atletas. Ele subverteu a ordem do jiu-jitsu. Quando antigamente o interesse era ensinar para quem tinha poder aquisitivo para pagar a aula, o Carson ele botou o dinheiro em terceiro plano. Ele passou a querer formar campeões. Já formado, um time que ganhava de ponta a ponta, da azul a preta. O Carson realmente um treinador exímio, um estrategista. E falava o seguinte: faz isso, tu fazia e dava certo. Tanto que o nosso time que fazia de ponto, todos os outros times não chegavam a 50% dos pontos que nós tínhamos. O Carson formou durante 10 anos um exército imbatível. Ele usava muito o lado psicológico, de botar, da gente ser um guerreiro. Todos nós éramos guerreiros. O Carson escrevia essa equipe no campeonato de A a Z, da categoria pluma, galo, ao super pesado, pesadíssimo, a gente ganhava 95% das lutas. Todos os atletas, né, os competidores do Carson Gracie Time, seja do jiu-jitsu, seja do MMA, sabiam que quando entrasse no tatame ou no ringue, tinha que ir até o final, porque estavam levantando a bandeira não só de uma equipe, mas de uma lenda. A obstinação dele de vencer o oponente, no caso a própria família Gracie. Então, quando ele abriu a academia dele, ele sempre queria ganhar do... Academia do Titio. Meu pai sempre apoiou a luta de competição, entendeu? Indiferente de ser um atleta dele, com um atleta da família, que hoje em dia está acontecendo aí, entendeu? Até lutadores da família que lutam com atletas de academia de entendeu? E que no passado era... todo mundo discriminava, mas ele acho que ele já tinha essa visão da evolução, né? Que isso é um esporte, não? Nossa competição era muito acirrada dentro da família. E eu acho que isso sempre me motivava, eu querer treinar meus alunos e querer, pô... A minha intenção era ganhar da Academia do Carson. Eu acho que isso foi uma ajuda muito grande que eu tive para hoje a Gracie Barra estar desse tamanho. Foi a competitividade que eu tive contra a Academia do Carson. Me perdoe os times novos, as novas equipes, mas igual aquele time ali, nunca mais vai se ver. E outra coisa que me gratifica muito também é ter preparado muitos alunos, vários alunos muito bons. Inclusive aqui tem uma plede, tem muitos aqui, você pode ver. E isso para mim é uma grande gratificação, fazer bons alunos. E os pais estão sabendo que os garotos vão ser beneficiados com o aprendizado do jiu-jitsu. Vai dar equilíbrio mental, equilíbrio psicológico, tudo. O garoto vai ser calmo. Se ele é muito brigão, ele vai passar a ser calmo. Se ele é medroso, covarde, ele vai passar... Vai equilibrar o temperamento. Então ele vai ficar um garoto normal. Isso é que todo mundo deseja para os filhos. Isso o Carson olhava no olho do cara e sabia. Era impressionante, entendeu? E realmente eu vi alguns... Por exemplo, o Paulão. Ele pegou o Paulão assim, pequeno, pegou na mão assim, falou, pô, isso é um casca grossa e tal, entendeu? Paulão com 6 anos de idade. Eu não sei se tocar na pessoa, só encostar, mas de olhar, o jeito dele andar. Ele pegou o Vitor uma criança, pô, botou a mão no Vitor e falou, isso vai ser um campeão. A gente aprendeu um pouquinho, a gente já sabe analisar pela forma de olhar, pela forma de virar a cabeça. A gente sabe se o cara realmente vai dar pro negócio ou não. O cara só era perfeito, não errou uma. Eu sou o número 1 do Clube Carson Gracie. Tá aqui a prova. O Amaury não deixou a menor dúvida. Ele ria, brincava comigo. Ele dizia, deixa ele comigo,
deixa comigo, não dá palpite, deixa que eu faço dele um campeão. E foi verdade. E sou porque sou, graças a ele. É isso que eu me sinto. Um campeão graças ao Carson Gracie. Para mim, particularmente, foram as grandes lutas que eu fiz, né, defendendo a família Gracie. Segundo, algumas pessoas falam que se não existisse aquela luta do Carson com o Valdemar Santana, a família Gracie ia vender laranja na feira. Esse aí é um pessoal que fala. Porque o Hélio Gracie tinha acabado de ser derrotado pelo Valdemar e na família não tinha nenhuma outra pessoa que se propusesse a lutar com o Carson pela hegemonia do jiu-jitsu, pelo que os Gracie defendiam. Quando meu tio praticamente se aposentou, ele assumiu, ele foi de uma importância incalculável. Ele ficou praticamente ali 15 a 20 anos mostrando que a família Gracie, que o jiu-jitsu era uma arte, que as pessoas poderiam confiar nela. E ele era por volta de 70 e poucos quilos, ele lutando com gente de todos de 90 e poucos quilos. Na verdade, era um lutador acima da média, aqueles que nascem, sei lá, um de mil e mil anos, acho que era o Carson Gracie, era um deles. A história do Carson, pô, tem tantas... Tem várias histórias. Mas são várias e várias histórias. O Carson é várias histórias. Várias histórias do Carson lá na época. O Carson era show de bola. Até de poderosidade foi antológico, né? Poderoso, hein, bicho? Poderoso. Poderoso, hein, bicho? Ele falou, se você tem algum desses defeitos, você pode se considerar um poderoso. Poderoso, né? Um cara que era muito poderoso, falava umas besteiras, falava besteira, sentia muito acima do bem e do mal, um cara exagerado, era um cara que falava demais, um cara que se achava metido demais, bom demais, ou que falava muita besteira. Aí ele bota uma série de defeitos e ele vai dando gradações, entendeu? Se você tem dois desses, você é poderosinho. Se você tem, pô, você chega no último, você não pode conviver em sociedade, tem que ser internado. Carlão é poderosinho, poderosinho. Ele era o maior poderoso de todos, né? Então, porra, um poderoso atrai outro, por isso que deu no que deu. Mas dentro dos poderosos, conseguiu fazer um quartel general de poderosos e ganhamos durante muito tempo a hegemonia do jiu-jitsu aí no Rio de Janeiro, durante bastante tempo no Brasil, né? Esse é uma criança de 14 anos, entendeu? E morria de rir com os negócios que ele inventava. Não. Quando ele não estava dormindo, comendo ou treinando, ele estava escutando música francesa ou espanhola, mas mais a francesa. Ele sempre dava um jeito de ligar o som do meu carro e trocar o CD ali para uma música francesa. Ele realmente era apaixonado por música francesa. A gente não entendia nada, né? Mas ele gostava muito. Ele me dava uma canseira de uma, duas horas de música francesa direto, todo dia. Para mim é uma falta muito grande, porque ele convivia muito comigo, e principalmente no jiu-jitsu, porque o Carson era aquele cara que eu contava, ele contava comigo em tudo, e eu também contava com ele, e a gente tinha parcerias assim, de amizades. Ele era um amigo verdadeiro. Eu tive a oportunidade de passar os últimos anos com ele, foi um tempo muito bom, muito aprendizado. As teorias de vida dele, entendeu? Que até não faziam muito sentido. Mas a vida para ele era isso aí, a competição, né? Acho que o Mundial, o Campeonato Mundial ou qualquer competição sem ele não é a mesma coisa. Para mim, uma lenda não morre. Enquanto eu tiver essa rapaziada lutando aí, a galera treinando, falando, a gente fala nele todo dia, cara. É impressionante. Não tem um dia que a gente esteja lá no treino que ele não fale nele. Ele tá aí, ele tá vivo, ele só não tá aqui de corpo presente. Tá aí. Foi tudo pra mim, ainda é. Acredito muito nele. Sempre quando eu vou lutar, sempre peço pra ele, onde ele estiver, pra ele me ajudar. Ele era uma pessoa tão abençoada que todas as pessoas que ficavam do lado dele ficavam bem. A minha carreira sem o Carson não foi mais a mesma. A minha carreira sem o Carson não foi melhor que poderia ser. Tudo que eu faço, eu agradeço a ele. Sem que o Carson ensinou a gente, eu acho que o MMA não estaria onde está hoje, porque a grande parte do que está acontecendo hoje foi fruto do trabalho dele e dos atletas dele. No meu caso, do Murilo, do Zé, do Libório e outros mais. Esse eu acho que é o grande legado do Carson Gracie. O Carson foi, na minha opinião, o maior
mito da história desse esporte.